Então, Alan, apertado, né? Mas você perde muito dinheiro se fizer isso. Mas olha o que ele apronta, viu? Só o coco, né? Mas o Nagis ali, foram dois no coco ali. O Nagis é... Mas o Nagis também, ele... Quando quem sobe ali, o cara da corda tem a vantagem de ver o topete, né? E o Chamber, ele tem um belo de um topete. É isso que eu ia falar, né? Se fosse que talvez o Cypher careca, é verdade, ele teria passado despercebido. Mas o Chamber usa gel e tudo mais no cabelo, deixou o topetão e tomou na cabeça. Nossa, e olha o que o Yeia apronta! Me lembrou que ele fez na Bind com a gente na grande final. Todo mundo,